meus amigos, eu sou o Bruno e sejam todos bem-vindos ao novo vlog aqui no nosso canal. E me diz uma coisa, tudo bem, tudo certinho? Muitas novidades aí, hein? Eu espero que sim. Aqui desse lado, pessoal, olha só, um novo dia raiou. Vamos atualizar muitas coisas e durante essa madrugada eu tive uma ideia que talvez possa dar certo pra gente conseguir tirar filhotinho de peru essa temporada. Já vamos subir lá, vamos fazer um manejo ali, ver o que que vai dar. E além disso, vamos fazer um tour pela criação. E sério, pessoal, eu tô vendo ali, ó, os filhotinhos de viuvinha sendo alimentados pelos pais. Já vou mostrar pra vocês. Antes, pra você que é inscrito, muito obrigado. Se chegou agora, inscreva-se no canal, ative o sininho, seja muito bem-vindo. Clica aí no joinha pra dar aquela fortalecida. E agora, olhem só esse flagrante. Eles estão tudo ali no pé de uva. Eu fiquei de mostrar no vlog anterior, mas eu não consegui. Mas agora eu achei. Olha lá, pessoal. Que lindinho. Querendo ou não, é que cria do aves é criar. E dessa vez ela tá com 4 filhotinhos. Um, a gente tá conseguindo ver. Os outros estão escondidinhos em algum lugar ali. Vamos ver se ela vai aparecer ali pra dar comida pros bebezinhos. Ó, achei outro, achei outro. Vocês estão vendo? Conseguiram achar? Ih, gente, perdi. Ó, um tá aqui, beleza. O outro tava ali, ali, ó. Só a cabecinha dele, ó, aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? E tem mais 2 ainda. Eles estão bem escondidinhos por aqui. E o ninho deles, ó, era esse daqui. Eles saíram exatamente desse ninhozinho e já estão aprendendo a voar e estão sendo alimentados ainda pelos pais. Mas é a coisinha mais linda, né? Não tem dimorfismo. Eu tô escutando a mãe piano por aí. Eu acho que ela tá vindo com ração. Cadê? Vamos ver se a gente encontra ela em algum lugar. Ó, ó, eles aqui, aqui, mais aqui, ó. Olha lá, que flagrante, ó. Ó, tá vendo, ó? O de um lado ali é um adulto e o outro é um filhotinho. Já tá praticamente do mesmo tamanho. Ó, essa daqui é a mãe. Ou o pai. Não tem dimorfismo, não dá pra saber. Cadê? Vamos ver ela caçando o mosquitinho. Ai, gente, ela acabou de pousar aqui. Cadê ela? Voltou pra lá. Olha lá. Pegou uma mosquito. Tá vendo como eles ajudam a controlar o ambiente também, ó? E às vezes ela pega peixinho. Será que ela tem alguma coisa no bico já? Olha ela aqui pertinho da gente. É bonitinha, né? Ó, o filhotinho voando, ó, o filhotinho voando, ó, o filhotinho voando. Ah, coisa linda. Tá vendo? Aprendendo a voar. Ó, ó lá. Ó, chegou o pai e a mãe. O pai tá aqui em cima e a mãe tá pra lá. Nossa, eu fico horas olhando esse comportamento desses bichos. Eu acho muito incrível. Nossa, eu tô aqui que nem um bobo olhando ela voando pra lá e pra cá, pegando mosquitinho e indo alimentar os filhotes. É muito massa o zelo, o amor, o carinho que os bichos têm com sua prole, né? Uma observação importante aqui, pessoal. Os marrequinhos, ó, estão ali no cantinho. Não estão nidificando ainda. Aqui desse lado, ó, os branquinhos também não estão entrando no ninho, até porque nós fechamos ali o ninho principal. Vou esperar mais alguns dias para abrir por desencargo de consciência. E agora? Vocês estão vendo ali? Eu não sei se eu fico feliz ou triste ao mesmo tempo. Eu fico feliz porque é o nosso sonho ver essas gansas chocando. A gente sabe que 2 gansas chocando no mesmo ninho pode dar um problema. Calma, a gente vai resolver isso logo, logo. Mas antes, vamos dar uma olhadinha aqui pra ver. Oh, meu Deus do céu. Olha lá, olha lá, olha lá. Vocês estão vendo? Vamos virar a câmera aqui pra ver melhor. Olha só, tá um pouco distante, mas vamos dar um zoom aqui pra gente conseguir olhar direitinho esses bebezinhos. Olha lá, parece um monte de barquinho. Gente, tô estranhando o parceiro dela que não tá aqui com ela. Geralmente ele é o casca de bala, né? Não sai de perto. Vamos dar uma olhada pra ver onde que ele tá. Eu acho que ele tá ficando ali na Baía do Cisne. Daqui a pouco a gente sobe pra ver se ele tá por lá. Ele não desgrudava? Olha lá, pessoal, ó. Essa daí é a minha preocupação. Agora eles já estão mais pertinho. Já estão conseguindo sair ali por pulinho. A gente colocou aqui essa rampinha no vlog anterior pra conseguir sair. Eles conseguem sair por aqui. E eu também coloquei aquele aguapé ali pra servir de sustentação em alguma emergência. Mas olha só a carinha deles. Ixi, Maria. Ó, o outro ali tá até cochilando, ó. Tá todos aqui? Vamos ver, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ih, gente, brotou mais um? Não, é 12. Ai, eu sempre confundo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É isso. É 12, pessoal. Olha lá, que bonitinho. Ah, essa época do ano é uma época tão gostosa, né? Daqui a pouquinho, se Deus quiser, vai ser mandarins. Vai ser um pouquinho de tudo. Vai ser growzinho. Olha que plantinha bonitinha. Olha. Linda, né? Oi, vocês. Cadê as novidades? Ó, pessoal, aqui. Não vi ela nidificando de novo. Eu vou dar uma olhada no sistema de monitoramento para ver se teve alguma novidade. O ninho ali continua fechado. E esses dois não estão ninhando. E você? Hein, senhor? O que é isso aí no seu pescoço? Hein? Eita, como você tá brabo? É só uma laminha ali, eu achei que era algum machucado, mas fiquei preocupado. Mas é uma perninha. Cadê nossa lê? Vamos ver se tá tudo certinho por aqui. Eles estão soltando muitas penas, viu, pessoal? E aí, princesa? Que susto, por um momento eu achei que ela era o Raul. Mas é a lê é boazinha. Eu quero dar uma olhadinha no ninho das pombinhas aqui. Olha, pessoal, ficando amarelinho. Vocês estão vendo aqui, ó? Bem amareladinho. Ó, quem tá chocando hoje é a fêmea de novo. Segue ali, ó, chocando firme e forte. Cadê o parça dela? Tá aqui, ó. Ele tá aqui de boa. O ninho dos grows estão ali. Aparentemente, nenhuma novidade ainda. Nossa, pessoal, que susto. Viu na hora que a gente tava chegando aqui que tinha uma sujeirinha ali atrás do Raul? Anatomicamente eu falei, putz, deve ser alguma coisa em relação ao ouvido, talvez uma inflamação, uma infecção. Aí eu tive que dar uma imobilizada aqui pra ver se realmente era. Não é no ouvido, é um pouquinho mais pra trás, quando a gente pega e olha direitinho. E na verdade é uma sujeirinha, um barro. Mas a gente já fica preocupado, né? Poxa, agora que tá chegando a temporada, essas coisas começam a aparecer. Mas não é nada demais, não? Né, Raulzão? Olha lá, eu até dei uma limpadinha ali, passei uma aguinha. Mas o coração já treme aqui. Vamos deixar eles aqui de boa. Ele ficou meio bravo comigo que eu dei uma imobilizada nele. Mas ó, Raulzão, é pro seu bem, moço. É pro seu bem. Ele ficou bravo, mas veio me seguindo ali pra me dar umas bicadas. Olha lá, ó. Tá vendo ali, ó? Mas era um barrinho. Eu achei que era algum tipo de exudato, sabe? Mas não é, não. Tá tranquilo. Ó a Mel ali. O que que tá acontecendo aí, Mel? Vamos subindo aqui, atualizando tudo. A gente já vai chegar ali nos perus fazer o manejo, pessoal. Aqui não tem muita novidade. Só vamos olhar como que tá nossa mocinha ali chocando. Que é um dos próximos nascimentos. Programado aí pros próximos dias. Olha, segue ali firme e forte. Aproveitar que nós estamos aqui pra contemplar a beleza dos canadenses. Eles são bem barulhentos, né, pessoal? E bravos também, quer ver? Ó, ó, ó. Ah, com o objeto aqui, o pauzinho, ele ficou com medo. Mas quando é com a perna, por exemplo, vixe, sai de perto. Isso aqui eu vou deixar aqui. Cadê o Raulzão? Tá de boa, né, moço? Tá de boa. Ali tá de boa também. Vamos passando aqui. E aí, Mel, o que que você tá olhando? Ó, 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 ó. A Mel e os instintos dela. Olha como ela fica com a cauda. Mel? Você quer falar com a gente hoje ou não? Ai, hoje eu quero. Eu tô até miando. Né, Melzinha? Eu já... Olha isso, gente. Eu já olhei o sistema de monitoramento, pessoal. Onde a Mel estava bem próxima ali da marrequinha com os filhotinhos. Na verdade, ela ficou deitada no corredor, tomando sol. E os marrequinhos nadando pra lá e pra cá. Ela não demonstrou nenhuma agressividade quanto aos marrequinhos. E continue assim, combinado? Podemos confiar em você? Olha a hora, hein, Mel? Do mesmo jeito que você voltou, você ganha passaporte pra ir também. Tem que deixar as regras claras, né, pessoal? Pra ela não se confundir. Mas eu confesso que eu ficaria muito triste se a Mel tivesse que ir embora. Porque eu me apeguei bastante a ela. Olha ela vindo aqui, ó. E Melzinha? Vamos aqui, pessoal, dar uma atualizadinha. Aqui logo, logo teremos bebezinhos. Se Deus quiser.
Se não sair do projeto frisado, vai sair de coxama, porque nós colocamos coxama. Cadê o nosso franguinho? Ele tá ficando fogozinho com as mocinhas dele? Parece que elas que estão comandando tudo ainda. Ele não assumiu a posição de galo ainda não. Mas calma, tá tudo bem recente. Daqui a pouco ele vai estar mais fogozinho. Aqui em cima, nenhum ovo. Faz tempo que a gente não pega ovos aqui. E desse lado aqui. Aqui não falha, ó. Logo dois, tá vendo? Ó? Já vamos pegar esses ovos ali daqui a pouco e ver se tem mais ovos lá dentro. Vamos aproveitar que nós estamos aqui, pessoal. E antes de ir lá pra cima, vamos atualizar os filhotinhos aqui, porque depois a gente já termina o que tem que fazer lá em cima. Olha lá, tá todo mundo aqui, lindos de bonitos. Piu, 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 piu. Ué, por que que eu abri aqui? Se eu abrir aqui, né? Bom dia, bebezinho. Ó, que bonitinho ali, ó. Isso daqui, pessoal, eu coloquei, ó, porque às vezes eles estão comendo e tava caindo tudo no fundo, ó, já tem até um pouco aqui. Aí agora cai aqui e aí é uma chance a mais que eles têm de se nutrirem e evitar o desperdício. De verdade, o que, que vocês acham mais bonito? Filhote de galináceos, que é esses pintinhos aqui, ou de anatídeos, pessoal? Olha só, a gente viu os marrequinhos ali e agora estamos vendo esses aqui. É difícil escolher um, não é? Porque todos eles têm suas particularidades, digamos assim. Graças a Deus, por aqui tá tudo certinho. Essa fase é tão crítica, porque de um dia para outro, eles podem amanhecer encorujados, mas tá tudo certinho. A Melzinha comendo. E aí, seus pequenos mosquiteiros? Já estão explorando tudo aí? Eu sempre gosto de vir aqui, pessoal, e ver se tá aquecendo. Porque ela não tem nenhum botão que indica, somente o calor mesmo. Mas tá quentinho. Aí, ó, outro bebezinho. Tá tudo certinho? Os outros dois ali tá mais assustadinho. Olha lá, voltou pra lá. Mas tem água, raçãozinha inicial. Tudo certinho pra esses bebezinhos aqui. Aqui tá tudo certo? Vamos ver, tem que ver pra crer. Cadê? Olha lá, ó. Gente, é macho mesmo, hein? Olha lá, você viu? Entrou ali no meio. Parece que tem muitas fêmeas em relação a macho. Ó, esse daqui é macho e eu acho que esse aqui vai ser puva, da cor do piratinha. Ó, parece que é fêmea. Vamos esperar mais alguns dias? A gente pega um por um e vai separando o que a gente acha que é macho, o que a gente acha que é fêmea, já para começar pensando em futuros casais. Mas maravilha, por aqui tá tudo certinho. Vamos voltar ali e fazer o manejo dos perus, pessoal. Qual que é a ideia? Nós vimos que o nosso piruzão ali, ó, tá bem fogoso. Inclusive, nós vimos nos dias anteriores ele copulando a nossa fêmea canjiquinha, que é uma das aves mais velhas que nós temos aqui no Aves e Criar. E aí, pessoal, nós não temos baias individuais, mas nós temos aquela baia que nós fizemos com o pavão. Ó, inclusive, ele tá lá abrindo o leque agora. E qual que é a ideia? Eu vou pegar ele e a canjiquinha, que, por sinal, eu não tô vendo ela por aí em lugar nenhum. Ah, tá lá em cima, lá, ó. E vamos colocar junto com o pavão. É um espaço grande, eu acho que vai ser tranquilo deixar lá. A gente coloca um ninho ali e se ela botar, dá pra colocar ou na chocadeira ou dá pra deixar uma incubação artificial. Vocês até me ajudam a decidir, mas isso pensando lá da frente, se o pavão aceitar os perus lá. Vamos entrar aqui agora e ver o que que vai dar. Olha lá, que lindo, gente. Calma que vale a pena a gente contemplar essa beleza. Meu Deus. Não, se não clicou no joinha, essa cena merece um like. Vamos ver nossa pavoa, se ela tá com a asa baixa. Essa pavoa poderia botar, né, gente? Continua aí, pavãozão. Ah, murchou. Mas tá lindo demais. Olha esses ocelos. Olha quando o sol bate. Vocês acham que ela vai entrar em postura no próximo dia? Olha como que a asa dela tá. Eu tô aguardando ansiosamente por esse momento, de verdade. Bom, pessoal, vocês estão escutando? Vocês estão escutando? Escutem, escutem, ó. Sabe o que significa? Quando a galinha fica assim, ó.
significa que ela quer botar. E a perua, quando ela faz essa vocalização, ó, pessoal, além da vocalização, vamos nos atentarmos às características, os sinais. Ó, asa baixa, cantando. E ontem, na hora que ela tava dormindo, a gente deu uma olhadinha na cloaca dela e tava bem dilatada. Sinal clássico de que essa perua quer botar. E aí, canjiquinha? Você tá ovulando, amorzinho? Vamos preparar o ninho aqui pra você? Vamos tentar pegar ela aqui, pessoal. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu vou conseguir pegar ela. Ih, gente, ela já percebeu. Vamos. Ah, não tô podendo correr, eu tô meio sem energia. A minha sinusite tá atacada ainda. Vem aqui, vem. Olha os dois ali, ó. Aí, como ela já tava aceitando ele, a gente vai colocar ele. Vamos. Ele tá empolgado, hein? Ele tem um probleminha, pessoal, na perna, por isso que ele anda assim. É crônico já. Ufa! Consegui pegar aqui o nosso gigantão. A gente agora compara, pessoal, ele perto de mim. A gente dá pra ver o real tamanho de um peru, tá vendo? É muito, muito, muito grande. E reparem, enquanto eu tô aqui falando com vocês, a fêmea continua cantando. Mas, ó, algumas características bem interessantes que os machos têm. Algumas fêmeas têm também, por exemplo. O escovão aqui, tá vendo? É umas penas bem diferentona. Parece com pelos. Os carúnculos, né? Que ele tem aqui no rosto. Tá vendo que ficou bem avermelhado? Significa que ele tá um pouco estressado. Isso daqui, gente, é muito pesado. As angolas cantando. Calma que eu vou tentar mostrar pra vocês. Ó, as esporas. Aqui, ó. Ai! Tá vendo aqui, ó? Os pezinhos dele tem espora igual galo. Isso daqui que eu acho muito interessante, que ele consegue contrair e esticar, ó. Olha lá, ó. Olha o tamanho que fica. Aí fica caído assim, quando ele solta o glu glu glu. Olha lá. O pavão tá se armando todo ali, pessoal. Vamos soltar o piru lá e ver se o pavão vai aceitar de boa. Eu acredito que sim, que eles têm contato visual, eles ficavam aqui fora. Eu acho que vai ser tranquilo. Se der certo, a gente põe a fêmea e espera ela botar. Que certeza que ela vai botar. Ó, vamos se aproximando aqui e ver o que que vai dar, pessoal. Isso aqui era pra gente ter já dividido em dois, né? Mas tá bom. Vai ser tranquilo, tá vendo? É muito espaçoso. Vamos colocar ele aqui. Vai lá, mocinho. Ó. Ele é bem grandão. Apesar dele ter esse probleminha na perna, a gente já viu ele copulando diversas vezes. É bem tranquilo. Olha lá, o pavão não veio agredir ele. Que por sinal, olha isso, pessoal. Olha isso. Caracas, é muito perfeito, muito mesmo. É de se arrepiar, não é? Opa, opa, opa. Será que nosso plano vai falhar? Gente, olha o tanto que a fêmea tá cantando. Ó, nós separamos o cinza pra cá, o Pascal Júnior, e o caramelo tá lá rodeando ela. Quer ver? Olha lá. Olha lá, ele vindo, arrastando a asa. Ali embaixo ele tem uma estrutura que acumula um ar, por isso que ele fica fazendo esse barulho. Tipo, ele pega o ar e faz... Eu não sei se é necessariamente um saco aéreo, que é normal para todas as aves, isso é uma estrutura diferenciada para peru. Eu vou até procurar isso na literatura depois. E se você souber, comenta aqui que o objetivo do canal é isso, é uma troca de experiência. Tá tendo alguma coisa ali? Não, tá tranquilo. Agora a missão é pegar ela. Vem aqui, canjiquinha. Vamos lá, moça. O ovo deve estar quase saindo, né? Tô doido para ver, pessoal. Mas ela, se ela entrar ali fica mais fácil. Vamos lá, vamos lá. Vai, passa pro lado aí. Opa, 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 opa. Aí, que a gente pega. Depois de um bom tempo ali, pessoal, brincando de um vai pra um lado, um vai pro outro, eu consegui pegar ela. E olha só, umas características bem diferentes quando comparada ao macho. Ela tem também esse voluminho aqui, ó, mas não se estica tanto, ó. É só um pouquinho, mas tem alguns caroços aqui, não tão evidenciado. Ausência de espora, embora algumas fêmeas possam ter. Inclusive, algumas fêmeas possam ter também o escovão. Não é o caso dessa, mas nós vimos uma vez lá na Quinta do Couto, que ele tinha uma fêmea... Que cor que ela era? Era meio caramelo.
E ela tinha. Mas é isso, ela tá aqui cantando bastante. E vamos dar uma olhadinha aqui. Eu não vou fazer o toque nela, porque eu tô sem luva. Mas a gente vê pelo menos a dilatação da cloaca. Pra ver se tá com... Opa! Tá vendo porque é bom sempre imobilizar direitinho, pessoal? Cuidado pra não apertar por conta dos sacos aéreos. Mas também de modo a garantir segurança pra não tomar uma asada. Ó a cloaca dela, tá vendo? Tá bem dilatada. Pra saber se tem ovo mesmo, tínhamos que, ó... enfiar o dedo ali, mas eu tô sem luva. Eu tô vendo se eu consigo sentir alguma coisa aqui por fora. Não. Mas o fato dela tá cantando bastante é um bom sinal. Bom, o objetivo hoje é saber se os pavões vão aceitar. Se aceitar, a gente coloca o ninho e espera a mágica acontecer. Eu fiquei um tempo ali observando, eu demorei pra pegar ela um pouquinho e aparentemente foi tranquilo. Inclusive o pavão tá ali todo se exibindo. Vamos soltar ela lá agora e ficar observando mais um pouquinho. Olha lá, ó. O piruzão tá todo armado aqui, o pavãozão tá todo armado ali e a perua tá querendo cantar aqui no meu colo. Vamos soltar ela aqui, ó. Pronto. Aí, tá vendo, pessoal? Ó, ela já foi cantar imediatamente. Como eu não senti nenhum ovo ali, provavelmente ela não vai botar agora. Mas ela tá pra botar. Olha lá. Eita, que hoje ele tá exibidaço, hein? Todo mundo certinho aqui. E aqui no final das contas, olha só. Importante que elas estão cobrindo todos os ovos. Uma é muito choca e a outra é muito escandalosa. Mas dá pra ver que ela tá choquinha também. Deixa a gente ver. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai! E uma beliscadinha. Ela já vai cobrir o ninho ali de novo. Ah, pessoal, super tranquilo. Não teve atrito nenhum. Claro que ainda é cedo para tirarmos qualquer conclusão. E eu vou ficar aqui um bocado de tempo observando. E se com certeza der alguma coisa errado ou se der certo, eu volto aqui para compartilhar com vocês. Família, vou ficando por aqui. Muito obrigado mesmo por terem acompanhado. Beijão, abraço apertado, fiquem com o nosso bom Deus. Se não clicou no joinha, clica aí porque ajuda bastante. E ó, até qualquer hora, viu? Tchau!